Este tradicional baile de gala presta homenagem a um determinado grupo de pessoas que fizeram e fazem parte desta nossa sociedade. De salva de palmas. Bianca Grilo de Oliveira. Bianca é filha do senhor Sodré de Oliveira e Patrícia Matos Grilo de Oliveira. Academia e ouvir música. E neste momento nós iremos receber eles que também contribuíram para o desenvolvimento dessa noite e que sem dúvida alguma criaram essa noite com todo o brilho, glamour e excelência que a sociedade joaquinense espera. Delicadeza, comprometimento e sentimento, com um passado tão marcante que faz o que a gente tem hoje, né? A história do clube ser um símbolo da nossa cidade. E com isso, fica claro que eu não teria como terminar o meu discurso, senão com muito obrigada por cada detalhe da vivência de cada uma de vocês. Seu neto da nossa querida homenageada, a senhora Emília.
estiveram à frente desta sociedade no ano de 1961, enquanto o presidente era o seu esposo, o senhor Marcos Danilo Fontanella, em memória. Lunenberg fará a entrega do troféu Clube Astrea, troféu Capuchinho, para a senhora Zenita Vieira, em memória, neste ato, sendo representada por seu filho Darcy de Souza Vieira Filho. Clube Astrea, junto com seu esposo Darcy de Souza Vieira, entre os anos 1965 e 1966. Juliano Martorano Vieira. Nossa querida homenageada Nara Martorano Vieira esteve à frente do Clube Astrea entre os anos 1968 e 1969 com seu esposo Olavo Francisco Vieira, em memória. Nossa querida madrinha Rita fará homenagem para a primeira-dama, Maria Marita Campos da Silva. Nossa querida homenageada Maria Marita esteve à frente do Clube Astrea na gestão 1970 e 1971, junto ao seu esposo Rogério Tarzan Antunes da Silva, em memória. Pessoal, então um pouquinho. Mostra o troféu. Troféu. Para a senhora Tereza Martorano Vieira, neste ato sendo representada por seu filho Juliano Martorano Vieira. Para a senhora Neida Terezinha Ferreira Martorano, neste ato sendo representada por sua neta Flávia Martorano Zabotti. Senhora Neida foi a primeira dama do Clube Astrea no ano de 1974, junto ao seu esposo Rui Martorano Vieira, em memória. Ribeiro, em memória, sendo representada por sua filha Paula Silva Ribeiro. Frente do Clube Astrea no ano de 1975, junto ao senhor Pedro de Alcântara Ribeiro, em memória. Senhora Zulmira Palma Lunenberg, em memória. Neste ato, sendo representada por seu filho, Ivan Lunenberg. Senhora Zulmira esteve à frente do Clube Astrea no ano de 1976, junto ao senhor Alfredo Lunenberg Filho. Ela que foi a primeira dama do Clube Astrea no ano de 1977. Esteve ao lado do nosso saudoso
Joel de Souza Melo. Prestará homenagens para a primeira-dama, senhora Nadir Oliveira Palma. Com todo carinho, recebemos a nossa primeira-dama do ano de 1978-1979, senhora Nadir Oliveira Palma. Senhora Nadir esteve à frente do Clube Astréa junto ao seu esposo, Antenor Palma Filho. Prestará homenagem junto ao clube à senhora Leopoldina de Souza Pinto, em memória, representada por sua neta Maiara Pinto. Senhora Leopoldina de Souza Pinto foi a primeira dama do Clube Astréa no ano de 1980, junto ao seu esposo Edgar Pinto. Uma homenagem para ela, senhora Elziza Cardoso Zabotti, em memória, sendo representada neste ato por seu filho, Romário Zabotti. Clube Astréa nos anos de 1981 e 1982, junto ao seu esposo, Alcides Zabotti, em memória. Flávia fará entrega do troféu Clube Astréa para a senhora Neuza Andrade Zabotti, ela que foi a primeira dama do Clube Astréa nos anos de 1987 e 1988. Nossa querida Neuza foi a primeira dama do Clube Astréa entre 87 e 88, junto ao presidente Romário Zabotti. Nossa querida madrinha Ana Melo fará entrega do troféu Clube Astréa para a nossa querida primeira-dama Eliane Goss Fontanella. Nossa querida homenageada esteve à frente do Clube Astréa nos anos de 1989 a 1995, junto ao seu esposo, senhor Newton Estélio Fontanella, em memória. Senhora Luz Marina Valmelat Dutra. Sendo recebida com muito carinho, senhora Luz Marina, ela que foi a primeira dama desta centenária sociedade entre os anos de 1999 a 2005, junto de seu esposo Wilson Dutra.
Valéria Silva. Maria Júlia fará entrega junto do casal anfitrião desta sociedade para ela, nossa querida primeira dama, Letícia Almeida Medeiros de Brida. Letícia foi a nossa primeira dama entre os anos de 2011 a 2013, junto de seu esposo Irã Fontanella de Brida. Madrinha Maeve prestará homenagem para ela, Rosângela Costa Rodrigues Pazeto. Rosângela foi a nossa primeira dama que esteve à frente do Clube Astrea entre os anos de 2013 e 2015, ao lado do seu esposo, Walter André Pazeto. Helenise será a madrinha da nossa querida primeira-dama, Albenise Ezequiel de Sá Palma. Albenise foi a nossa primeira-dama entre os anos de 2015 e 2016, na gestão do seu esposo, Marlos Oliveira Palma. Joelma prestará homenagem para nossa madrinha, ou melhor, para nossa primeira dama, senhora Audilceia Fernandes Medeiros Oliveira. Primeira dama Audilceia esteve à frente do Clube Astrea junto ao seu esposo Edmilson Medeiros Oliveira, em memória, entre os anos 2016 e 2017. Simone Velho. Simone prestará homenagem junto ao Clube Astrea para a primeira dama, que esteve à frente do Clube Astrea nos anos de 2017 a 2019, 2019 a 2021, senhora Sâmia Sandri Pitecourt. Nossa querida primeira dama Sâmia esteve à frente do Clube Astrea junto ao seu esposo, senhor Marciano Marques Pitecourt. E é claro que neste momento a gente não poderia deixar de prestar homenagem para essa pessoa que tem pelo Clube Astrea um carinho e um amor incondicional, Thaís Souza Luiz, para fazer a entrega do troféu Clube Astrea. Nossa atual primeira dama e anfitriã dessa noite, Thaís Souza Luiz, ela é esposa do presidente Fernando Teixeira Luiz, eles que estão à frente do Clube Astrea nessa atual gestão 2021-2023, uma pessoa com carinho, com amor muito grande pelo clube, que juntamente com toda a diretoria preparou essa noite com muito carinho para fazer história nesta centenária sociedade.
Neste momento eu passo a palavra para ela. Boa noite a todos. Eu tinha programado algumas coisas para falar, mas agora me perdi. Me perdi porque eu brinquei quando a gente escolheu as ex-primeiras damas, eu achava que era muito justo, mas que eu não estava feliz com isso, porque eu não ia receber troféu. E acho que foi isso, daí a dica, né? Então eu quero agradecer muito as pessoas que lembraram de me dar um troféu para eu não ficar triste, mas era uma brincadeira. Eu me sinto muito honrada por ter recebido efetivamente o troféu, mas eu já me sentia feliz de ser na nossa gestão que as ex-primeiras damas estão sendo homenageadas. Se hoje eu estou aqui é porque cada uma de vocês abriu o caminho e fez com que o clube fosse o que é hoje e fez com que seja uma honra participar dessa diretoria, participar da diretoria desse tão tradicional clube. Obrigada a vocês que nos conduziram até aqui, obrigada a todos que vieram, aos filhos, às filhas, aos netos, ex-primeiras damas que trazem, em alguns casos, 3 gerações para essa homenagem. Muito obrigada a cada um que veio assistir, obrigada à nossa diretoria, ao presidente, à Bianca, a todos que contribuem ao Quevedo por participar de tudo isso e fazer o sonho estar na realidade. Muito obrigada a todos e tenham uma boa noite. Presidente Fernando Teixeira Luiz, para fazer o seu discurso em nome da diretoria do Clube Astréia. Boa noite, sócios do Clube Astréia. Boa noite, sociedade joaquinense. Boa noite, visitantes. Boa noite, minha diretoria. É um prazer recebê-los aqui. O Clube Astréia reabre as suas portas para fazer o nosso tradicional baile, que é referência na região serrana, são um dos poucos clubes do estado que promove um baile de gala. O nosso baile da neve é marcante. E para abrilhantar esta noite, nada melhor que homenagear as nossas primeiras damas, ex-primeiras damas, que muito contribuíram com o progresso do nosso Clube Astréia. A mulher hoje, cada vez mais, assume o seu papel. É seu lugar digno, através da sua competência, da sua dedicação. A posição adquirida é por méritos próprios. Pelo trabalho prestado, a gente sabe que é vir para dentro do clube, deixar os filhos em casa, vir prestar serviço, várias reuniões, nos eventos. A gente agradece. E em nome da minha diretoria, eu parabenizo e estendo esta homenagem a todas as diretoras que fizeram parte e contribuíram. E tenham certeza, vocês fazem parte da história desses 123 anos de história do Clube Astréia. Eu vou pedir uma calorosa salva de palmas para elas.
essas primeiras damas que fizeram história e ainda fazem história nesta centenária sociedade. Pois esse baile presta homenagem a essas lindas mulheres que fazem, fizeram e fazem história no Clube Estreia. Uma grande salva de palmas para nossas queridas primeiras damas dessa centenária sociedade. Agradecemos a presença de vocês. Peço a gentileza da diretoria permanecer no cenário principal e eu convido a diretora da atual gestão, Mari Cris, do clube, e prestar homenagem para a nossa linda rainha do clube Estreia. Peço a gentileza da diretora Cláudia Odebrecht fazer a entrega de flores também para ela, que representa todas as primeiras damas da história deste centenário clube, nossa atual primeira dama, a senhora Thaís Souza Luiz. Serão os padrinhos do baile de debutantes 2022 deste centenário clube. Mais uma vez, nosso muito obrigado pela presença.